Brasileiro Alex Poatan Pereira já limpou a categoria dos meio pesados no que tange aos tops, ao top 5 ali. Ele já venceu o Jan Blachowicz, o Jamal Hill e o Jiří Procházka duas vezes. Não tem muito o que se fazer ali, exceto por um nome. E é o nome que a galera mais quer ver o Poatan enfrentar em relação ao casamento de jogo, para ver aí a sua evolução no MMA em geral, e não só na questão da trocação, na transição aí do kickboxing para o MMA. Que eu estou falando, é claro, do russo Magomed Ankalaev, que dessa lista toda, na minha opinião, provavelmente ali é o menos popular. É aquele cara do altíssimo risco e nenhuma recompensa. O Poatan não vai vender grande número de pay-per-view, não vai chamar muita atenção com uma luta dessa, não vai fazer nem perto da sua maior bolsa na carreira, não vai ganhar essa grana toda que a gente almeja, por exemplo, ganhar contra um John Jones da vida, e ainda vai correr um baita de um risco. Para mim, nessa categoria é o lutador mais difícil que ele tem para enfrentar. Temos também mais duas opções, e aí estamos falando de peso pesado, da categoria de cima, da categoria mais complicada aí do UFC, cujo recorde de defesa de título é de apenas 3, que até hoje é do Stipe Miocic, que deve enfrentar aí o Jon Jones no final de 2024. E eu estou falando aqui da opção do inglês Tom Aspinall, atual campeão interino peso pesado do Ultimate, que vai enfrentar o americano Curtis Blaydes aí pelo cinturão interino, isso mesmo. O cara vai defender o cinturão interino antes do Jon Jones, atual campeão, defender o seu cinturão linear. Essa é uma opção também de altíssimo risco. A recompensa, ela não é tão baixa quanto a questão do Ankalaev, nem tanto pelo lutador Tom Aspinall, mas pela questão do Poatan subir em busca de um terceiro título. Aí a recompensa já é maior, porque ele pode fazer história, algo que ninguém nunca fez. É o cinturão interino? É o cinturão interino, mas de qualquer maneira, é um terceiro cinturão aí em disputa. Então, essa opção aqui, para mim, ela já é uma recompensa significavelmente aí maior do que disputar o cinturão, defender o cinturão meio pesado contra o Ankalaev. Tom Aspinall contra o Poatan. Poatan é muito zebra contra o Aspinall, na minha opinião. Eu não sou aquele cara emocionado que vai dizer que o Poatan vai ganhar de todo mundo, tá? Eu sei que muita gente tá naquela empolgação, seja por empolgação de fã ou porque começou a acompanhar o esporte agora e não entende muito e acha que o Poatan vai subir, vai sair batendo os pés pesados, e não é bem assim que a banda toca. O Tom Aspinall, pra mim, ele é o peso pesado mais talentoso da atualidade, tirando o Jon Jones. Eu já tô tirando o Jon Jones porque tá quase se aposentando, né? Ele tem todo o material de se tornar o melhor peso pesado de todos os tempos. É um cara que tem um chão de altíssimo nível, seja de wrestling ou de jiu-jitsu. Uma trocação, porra, espetacular. É um cara grande, pesado, forte, habilidoso e rápido. Normalmente, quando você tem as características de força, que é o peso, que é a própria força e tudo mais, você é lento, você não costuma ser tão habilidoso. Já o Tom Aspinall, ele reúne todas as vantagens de um peso pesado e ainda a vantagem de um peso médio. Tem movimentação boa, é um lutador rápido, é um lutador habilidoso, é um cracaço. Seria muito difícil para o Poatan, até mesmo na trocação aí, bater de frente com o Aspinall. E a terceira opção, e para mim, a melhor de todas, se chama Jon Bones Jones, o maior lutador de todos os tempos, na minha opinião. Se você discorda, fique à vontade para vir aqui no campo de comentários. Fale para você quem é o melhor lutador de todos os tempos e por quê. Coloque seu top 5 aqui. Top 5 melhores lutadores de todos os tempos. Ah, se você quiser, eu vou renovar aqui. Eu já tenho um top 5 no meu canal, mas eu vou fazer um outro. Se você quiser, vai curtindo, vai comentando aí, pede aí que eu vou fazer o meu top 5 e desde já vai fazendo o seu aqui no campo de comentários. Jon Jones, para mim, é o melhor de todos. Né? E é o desafio mais difícil que o Poatan pode ter em toda a sua carreira, na minha opinião, mais difícil até do que o Tom Aspinall. O Jon Jones é outro nível da parada, é outra prateleira, está totalmente distante de qualquer outra coisa. E por que que é a melhor opção, se é mais difícil? Porque é o Jon Jones. Certeza absoluta que seria, no mínimo, top 3 pay-per-view de todos os tempos. Né? Acho difícil bater o pay-per-view do Conor contra o Khabib, mas dá para chegar ali, top 2, top 3. Vai ganhar dinheiro para caramba, certamente a maior bolsa da carreira. Vai estar tá dividindo o octógono com o Jon Jones, vai poder dizer para os seus filhos aí, porra, filho, ó, você viu ali? Eu dividi o octógono com o homem. Ah, o pai tá todo arrebentado aqui de cotovelada, mas, porra, dividi o octógono com o homem, porra. É o mais provável de acontecer, galera. É ser levado para baixo e a cotovelada começou.
É isso, tá? Eu torço pro Potter se ferrar. Não, não tô dizendo que eu torço pro Potter se ferrar, tá? Eu torço pra ser uma grandíssima luta, porque eu sou fã dos dois, tá bom? Uma grandíssima luta, seja lá quem será vencedor. Mas o favorito é o Jon Jones, pô. Casamento de jogo, levar a luta pra baixo, meter a cotovelada, finalizar. É o Jon Jones o favorito. Mas a recompensa é altíssima, não tem derrota aí. Ele sobe, ganha o maior dinheiro da vida, divide o octógono com o Jon Jones, perde provavelmente, mas não vai perder o cinturão. E ninguém vai criticar. Vão falar, pô, é o Jon Jones, normal perder. Jon Jones nunca perdeu pra ninguém. Normal, tá de boa. Não vai ter crítica, não vai ter aquele peso de, porra, perdi. Não vai. Então tá tranquilo. É a melhor luta para o Alex Potan, na minha opinião. Se eu sou ele, eu faço couro para pegar o Jon Jones. Pegar uma calaiva para mim não é jogo. O Poatan é zebra também nessa luta pelo casamento aí de jogo. Na verdade, ele é zebra nas três que eu falei aqui, né? Ele é zebra contra o Kalaev pela evolução que eu tô vendo do Poatan, além de 51-49. Aquela zebra de empate técnico. Contra o Aspinall, ele já é bem zebra, 70-30, e contra o Jon Jones, 90-10. Minha opinião. Se você discorda, mais uma vez eu digo, fique à vontade para vir no campo de comentários e dar aqui a sua opinião. Coloque aí o que é que você acha, se inscreva no canal se ainda não for inscrito e gosta de saber tudo sobre o mundo das lutas e também gosta de opinião sincera. Eu não sou um cara que quer agradar ninguém, eu estou aqui para dar a opinião sincera daquilo que eu penso. Vai deixando o like se gostou do conteúdo, tamo junto, valeu e até mais.